agora a gente vai pegar esse cabelo e colocar metade para frente e metade para trás. Cada metade dessa, nós vamos fazer 3 mechas presas com um elástico. Vamos tomar o cuidado de alinhar este cabelo, descer aqui, ó, uns 4 dedos e prender com um elástico de silicone. Fizemos os 3 aqui atrás, agora vamos fazer mais 3 lá na parte da frente. Cada elástico deste, você vai repartir no meio aqui, fazer um buraquinho, girar em torno dele mesmo, de baixo para cima, ou de cima para baixo também, tantufas, e vai expandir as mechinhas torcidas, mechinhas bem finas, pega bem fininho para dar um efeito mais cheio. E vamos fazer em cada um dos elásticos. Agora nós vamos prender essas mechas. O segredo é aqui, ó, nós vamos prender as mechas lá no enchimento. O segredo é você abrir, alargar bem aqui para cobrir toda a superfície do enchimento. Você pode fazer aqui assim, ou você pode torcer. Eu vou torcer e, ó, lá no enchimento você vai colocar os grampinhos. Põe grampinho de um lado, põe grampinho do outro, até você sentir que ficou firme. Já trouxemos para baixo todas as mechas, agora nós vamos ajeitar, tapar os buracos e encaixar as pontas. Aqui você pode usar uma serinha, é uma serinha pastosa, tem lá na minha lojinha. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Espalha bem na ponta dos dedos e vem trazendo naquelas pontas que sobraram de cabelo. Não se esqueçam de sempre pentear quando você passa um produto para já ir tirando o frizz. E aqui nós vamos prender cada mechinha dessa, formando mais um gominho aqui. Vou dar uma voltinha pra dentro e, ó, trago aqui. Dentro do buraquinho, eu coloco um grampo. A próxima mechinha, serinha, penteia, colocou lá dentro a pontinha que sobrou, você vai fazer um rolinho. E vai guardar o restante lá no enchimento. Cuidado para não grampear a próxima mechinha que você vai usar. Trago a próxima mechinha. Aqui, se ficar aberto, a gente depois no final a gente vai ajeitando tudo. Vou pentear a cera, pentear e a mesma coisa. Baby, just faço uma abertura, não aperta muito não, tá? Que se você apertar aqui, você estraga a mecha que você fez e ainda abre um buraco lá. Então, vamos deixar bem levinho. Mas deixa eu colocar esse anel, gente, que isso me facilita demais abrir os grampos aqui, ó. Anel velho. Baby, you get me high and fire. You're giving me wings. Desço a próxima mecha e faço todo o processo igual. Pegamos a nossa última mechinha, passamos a serinha,
Vou fazer a abertura, a dobra e prender. Agora nós vamos tapar os buracos, né? Porque esses penteados, essas mechinhas que a gente puxa, elas vão, não fica sempre no lugar certinho. Então a gente vai tapando. E para isso nós vamos usar os grampinhos de marcação que também tem na minha lojinha. Aqui, olha, você coloca no lugar, joga o spray, já vai terminando se tiver algum fiozinho mais solto. E vamos rodando aqui, depois a gente vai para essa parte de cima, tá? But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Agora nós vamos ver aqui a parte de cima. Ficou alguma coisa aberta? Então, com os mesmos grampinhos, você vai ajeitar, vai colocar e jogar o spray. Agora, enquanto a gente ajeita essa franja, faz essa mecha que nós deixamos, o spray lá vai secar e ficar tudo no seu lugar. Eu vou fazer com a chapinha. Você pode fazer com Babyliss também, não tem problema nenhum. Passei a pomada, agora eu vou abrir essa franja e jogar o spray. A franja dela tá muito comprida, por isso que fica, que pesa e cai. Eu vou cortar mais um pouquinho. Já cortei, mas eu vou cortar mais. Agora eu vou tirar os grampinhos e eu quero mandar um beijo. O beijo de hoje vai para o grupo de maquiadoras, um grupo super legal que eu faço parte lá no WhatsApp. As meninas é que votaram, que deram sugestão de um coque alto. Então, quero agradecer a todas vocês, meninas. Muito obrigada aí pela votação. Ganhou aqui o coque alto. Depois, na sequência, eu vou fazendo aí os outros itens que foram menos votados, tá bom? Para completar a nossa noivinha, a gente pode colocar um adorno. Eu vou colocar esses grampinhos com uma florzinha. E assim, meus amores, nós temos aqui um coque alto muito bonito. Você não precisa fazer com esta base, você pode fazer com qualquer outra base que você queira. Essa franja é bom que ela esteja mais curta para dar mais leveza. Esse cabelo tá muito comprido, aí dando mais leveza, ela fica uma franja mais harmoniosa, mais bonita, não tão pesada, certo? Então, gente, esse é o primeiro penteado da Francesca. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo. Comente o que você achou desse penteado. Comente quais penteados que você quer que eu traga. Inscreva-se no canal. Muito obrigada por assistir. E até a próxima.